Compõe a camada sólida externa do planeta, sustentando os oceanos e continentes. A placa do Pacífico ela tem 70 milhões de quilômetros quadrados. Ela é a maior placa oceânica que existe. Aqui a nordeste da placa do Pacífico, a gente tem a placa norte-americana. Juntando aqui com a placa sul-americana, ocorre uma zona de convergência entre placas. Estão lembrados de zona de convergência? Mais ou menos, né? Então tá. Zonas de convergência são quando duas placas, uma mais densa e outra menos densa, né? Elas se encontram e fazem esse movimento. Com licença. Bom dia, professor Nato. Posso interromper sua aula um pouquinho? Bom dia. Muito obrigada. Bom dia, terceiro B. Bom dia. Tudo bem com vocês? Animados? Eu tô animada porque tá chegando um momento do ano que eu adoro, um momento muito especial, vocês sabem do que eu tô falando, né? Quem que tá chegando aí? O Enem, muito bem. Então é uma hora que eu adoro conversar com os alunos para saber, né, o que que vocês estão pensando em fazer quando vocês crescerem, qual é a opção de vida de vocês. Então eu vou passar aqui rapidinho conversando um pouquinho com o pessoal, tá bom, professor? Já te libera a turma de volta. Vou começar com você aqui, Bernardo. O que você tá pensando? Já decidiu? Querer. Eu tô querendo fazer educação física, mas o que der pra entrar, eu tô entrando também. Mas educação física é um bom curso, eu acho uma boa opção. Eu também acho. Quem sabe você não vai ser o futuro técnico aí da seleção brasileira, né? Trazer uns títulos aí pra gente, tá? Demorando, né? Tem tempo que a gente não ganha. Tem que dar um jeito isso aí, vamos torcer. Você aí, então, já decidiu? Eu tô pensando em medicina, que o sonho mesmo é medicina, né? Mas se não der, acho que a segunda opção é química, alguma coisa. Não, mas medicina eu acho uma excelente escolha. Você é um ótimo aluno, conheço seu histórico no colégio. Tenho certeza que você vai conseguir passar, tá bom? Tá bom. Vai ser médico aqui, vai cuidar de todo mundo, não é não? O dom até é o que eu quero mesmo, meu sonho, né? Mas aí, química... Não, então tem que ir pro seu sonho, ó. É sorriso bonito, vai ser um bom dentista lá. Vai, quem sabe? Tava bem o dente, né? Tá o dente bonito, né? Vai dar certo. Bom, arquitetura ou jornalismo? Qual dos dois você prefere? Arquitetura. Ah, entendi. Vamos humanos, humanizados, né? Tá confuso esse negócio aí, né? Tem que... Sim, a gente tá focando agora, por enquanto, em passar de ano, né? Porque tá agarradaço, assim. Eu sempre sonhei em mexer com a área da saúde, sabe? Aí agora eu decidi que eu quero fazer fisioterapia. Muito bem, tá vendo? Uma aluna decidida, uma pessoa que sabe o que quer, que tem foco, objetivo. Muito bem, Maria. Isso aí. Ou eu vou fazer letras ou eu vou fazer pedagogia. Mas você tá mais inclinada pra qual? Qual é a sua vontade primeira? Vai que se eu tiver um emprego aqui, eu vou fazer pedagogia. Ah, é? Você vai ter que assinar um contrato antecipado, né, José? Eu já garanti de maneira. Não, pedagogia é um bom curso, é uma boa opção. Eu, pelo menos, sou uma profissional realizada. Venho trabalhar todo dia com amor, com carinho, cuidar de vocês, não? Tá bom, aí você vem aqui trabalhar com a gente na escola, tá bom? Então vamos continuar aqui, descobrindo os segredos dos alunos. Bia, você, o que você vai fazer? Nada. Engraçadinha, nada. Que engraçado. Não, sério, o que você vai fazer? Nada. Como assim nada? Você quer dizer que você está indecisa, né? Você não escolheu ainda com a sua carreira, tá confusa, é isso? Não, eu não vou fazer nada mesmo. Como vocês não vão fazer nada, Beatriz? Você não quer ter uma profissão? Não. Você não quer ter uma profissão? Nada, você não quer fazer nada. Não quer ter nenhum emprego, não fazer nenhuma faculdade, é isso, não fazer nada. Tem que fazer alguma coisa, Beatriz. Por que que eu tenho que fazer alguma coisa? Ah, peraí, Beatriz. Ô, ô!
Fala na cara, Su. Bia, o que é aquele aparelhinho bizarro? Achei aquilo tão estranho. Ela usa aquilo direto? Só quando ela fode a voz tanto falar merda. É. Uf. Filha, você pegou a calça na casa da sua avó? Aham. Minha filha. Oi. Você sabe que o seu pai, a gente te apoia no que deve é, né? Nós estamos com você pra tudo. Independente da escolha que você fizer, a gente vai estar junto. Agora, eu acho que você deveria fazer a prova. É, pra ver no que dá, só pra ver no que vai dar mesmo. Tem tanto curso legal, tanta coisa boa. Vai que você entra. Pode ser uma experiência muito boa. Mãe, não cai na ideia desse povo, não. Eles só querem botar uma faixa aqui na porta com o nome de aluno aprovado. Cai nessa, não. Tudo mercenário. Tudo mercenário. Bia, olha só. Eu acho que tem um exagero mesmo. Eu fiquei assim, eu achei que foi demais. Mas, no fundo, tem uma preocupação da escola também com o seu futuro. O que você vai escolher, o que você quer fazer, que caminho você vai seguir. Isso existe, ué. Preocupação. Enfim, eu tô falando pra você pensar. Entendeu? Pensar. Sabe por quê, filha? A vida passa. E passa rápido, ó. Quando você vê, já foi, já era. Tem mais jeito. Aí não dá pra fazer nada, entendeu? Pois eu sinto. E pra falar a verdade, mano, todo ser humano é assim. Tem a percepção sensata, mas se corrompe no din-din-dom. Fica na oração, pois se multiplica, casa na rocha, se... Pois o após vem sempre com a voz de quem fez. Se não foi nós, graças a Deus já chegou nossa vez. É, eu tinha dito pra vocês, sabedoria pra não fazer igualzinho os português. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, é parabéns pra você, é nessa data querida. Vamos fazer a guerra, amor. Vamos fazer a guerra. Batalha, mano. Batalha. Tá bom, só pra ver ela. Aí, aí, aí. Parabéns, a gente sabe que você não gosta, mas a gente não tá nem aí. Fez assim mesmo. A velha mexeu exagero. Foi seu pai, Bia. Abre a cara, por favor. Ai, não acabou, não. Presente! Pai, eu falei que não queria presente. Ah, filha, deixa de ser aborrecida, abre logo esse presente.
Pai, deve ter sido caro. É, a gente não faz esse tipo de comentário sobre presente, não, viu? E depois, minha filha, você merece. E merece mesmo, filha. Olha o bolo. Olha o bolo. Pronta pra bater de frente com quem finge ser real. Realmente pra dar certo tem que ser golpe fatal. Mente foca, fujo de fofoca pra trilhar o certo. Se sufoca, mas pra não dar pano o sistema tá alerto. De peito aberto sigo com semblante que demonstra que atrás do rosto dó sua personalidade mostra. A preta da hora demais, hein? Tá curtindo morar aqui? A massa, perto do centro. Suave, bate solzão. Fala aí pra nós tomar um sol pelado aqui na laje qualquer dia, amiga. E o aniversário, como é que foi? E uma caneta bizarra do meu pai, velho. Caneta? Uma caneta executiva de marca, velho. Ele e as viagens dele. Doidão. Ou, você acredita que chamaram minha mãe lá no colégio? Uma palhaçada, velho. O que que pegou? A coordenadora passou lá de sala, enchendo o saco. Perguntando os bagulhos de vestibular e tal. Daí eu falei que não queria fazer nada. Ela ficou meio puta. Só esbravejando lá. Mas você não vai fazer nada, não? Pô, vou não. E o rap? Fazendo uns sons? Tá rolando? Ah, tô mais pra lá do que pra cá, na verdade. O que tá pegando? Ah, sei lá, suíte. Às vezes parece que os bagulho é meio em vão, assim, tá ligado? E tudo que eu falo, tudo que eu penso, as pessoas acham que é besteira, tá ligado? Vou trocar uma ideia com o pessoal do colégio, eles só falam de vestibular, trabalho, estudo, como se fosse tudo uma matemática, tá ligado? E tivesse que ser uma parada exata. Tem essa questão da grana também, velho. Esses dias deram uma palestra lá na escola sobre pretensão salarial, você bota fé. Eu vejo a galera no busão, assim, com uma cara de infeliz, tá ligado? Uma cara de quem não tá de acordo com o que tá vivendo mesmo. E eu não consigo fazer parte desse bagulho, não, tá ligado? Eu não consigo sentar numa sala de aula e falar que eu quero ser médica, que eu quero ser advogada. É umas ideias que não é compatível mesmo com a minha, tá ligado? Mas essas paradas de médico, de advogado, esses negócios antigos, você acha que é pra quem sonha fazer essas paradas mesmo, sacou? E trabalhar, e se estudar, saca? Não tem que ser necessariamente ruim, saca? Você é talentosa, velho, porque você não faz música. Não sei, suíte, e eu quero poder não saber também, tá ligado? É complicado, mano. Tipo assim, o mundo tá aí, sacou? O tempo não para, mano. Todo dia é um leão pra matar, saca? Em a cada esquina tem alguém querendo puxar seu tapete e complicar sua vida um pouco mais, sacou, velho? Sei lá, eu fico pensando nisso. Eu sou mulher no rap, velho. Tudo duas vezes mais trampo. É menos grana, menos espaço. E a luta é grande, mano. A gente não para. Pô, você vê aí a casa, tá massa, saca? Tem comida na mesa, a conta de luz tá paga, saca? Mas, pô, é um trampo pesado, é uma correria grande pra manter isso. Mas é isso que eu tô falando, tá ligado? Pra que isso e por que isso tudo, tá ligado? Ah, mas se for pensar assim, velho, você vai ficar sempre nesse puxa daqui, puxa de lá, saca? E, pô, o mundo é louco, velho, meio torto. E a gente vai continuar lutando, mas ele não vai mudar tão cedo, sacou? O corre é esse, a gente tentar se viver aí, ó, se virar malandramente no rolê pra conseguir se manter. O aluguel não espera, velho. Sei que você não concorda, velho, mas escuta sua tia. Quando você for mais velha, você vai entender. Ou aceitar, né? Especialistas apontam que o aquecimento global será o mais grave problema ambiental que os habitantes do planeta irão. Bom dia, professora. Bom dia, terceiro B. Tudo bem com vocês? Estou passando aqui só para dar um recadinho, imagino que vocês estejam ligados, mas amanhã é o último dia de inscrição para o Enem, né? Se por acaso alguém não se inscreveu ainda, não vai ser por falta de aviso, né? Não vamos dar mole, não. Se alguém precisar de qualquer ajuda, pode passar lá na minha sala, estou lá para tirar qualquer dúvida, ajudar com a inscrição, tá bom? Se alguém precisar, oi, bom dia, vamos acordar? Oi, tudo bom? Tá em aula, presta atenção? Obrigada, gente, obrigada, professora. Bom dia, uau!
Labaiar mesmo que é bom nada, né? Fica nas conversas, né? Atrasou tudo, serviço realmente. Mas tem que dar atenção pra ela, né, coitada? Eu tava pensando em ver um filme. Hoje, vamos? Não, pode ver aquele fantasma. Ah, não. Um negócio pra relaxar, gente. Então tá um da fada. Da fada, né? Aqui não tem nada. Pode ser. Vamos ver um filme, Bia? Pode ser de chinês também. Não, um monte de chinês, não. Daquele movimento. Na mão. Tá bom mesmo. Quer salada, filho? Ah, o tomate tá uma delícia, viu? Mas essa parte foi eu que escolhi. Não, não come nada, que tem vitamina, fico boba. Ô, Bia, você resolveu sobre o vestibular? Eu vi hoje no jornal que amanhã é o último dia de inscrição, você tá ligada, né? Nossa, já? Já. Mãe, rapidinho. Eu já te falei que eu não vou fazer nada. Mãe, o ano que vem, meu bem? Ah, vou viajar, andar por aí. Ai, andar por aí. Andar por aí. É, eu acho que tá cedo pra ficar fritando essas paradas. Fritando nas paradas, Bia. A prova você tem que fazer, não te custa nada. Custa sim, tem a grana da inscrição. Gente, ah. Quer dizer que pra tatuagem ok, pra piercing ok, tatuagem, pra notebook aí, ok. Não, tá, pelo amor de Deus. O cara comprou esse caro demais. Eu acho que fazer. Nossa, não, Beatriz, pelo amor de Deus. Vocês estão igual o povo do colégio, que saco. Ei, Bia, não levanta a voz, não. Que isso? Você tá pensando que a vida é moleza, filho? Você não pode é isso, escolher pai. Não fazer nada? Não é isso. É isso, sim. Então tá bom. Eu vou ser uma executiva certinha que trabalha no escritório e fica lá assinando um cheque com uma caneta de R$300. Como é que é? Que isso, Beatriz? A gente só quer te ajudar, não vem com essa ironia, não. Mas é muita petulância da sua parte, não é não? Você devia levantar a mão pro céu e agradecer de ter sua mãe e eu, que ralamos muito pra te dar tudo que você teve até hoje. A gente sempre te deu todo o suporte pra você fazer o que você quisesse. Tem neguinho aí que se tomar pau tá fudido, viu? Tem que largar tudo e arrumar emprego pra ajudar em casa. Agora você, com todo o apoio que a gente te deu, de repente, essa moleza eu não vou fazer nada. Vou andar por aí. Não, calma, Nico. Não, calma não. Olha, eu te respeito. Eu acredito até que você é um menino inteligente, você é capaz de decidir. Mas as coisas não são assim, não. Respeita e quer que eu faça do seu jeito. Filha, não é isso que seu pai tá dizendo. Ele só quer que você pense direito, e eu também. É tão difícil de entender isso. A música. Por que você não faz alguma coisa no campo artístico? É. Você gosta tanto, é tão talentosa. Mãe, você não tá entendendo. Mas tá difícil, hein, Beatriz? Entendeu? Sua mãe agora é burra. Eu sou burro também? Não quer dizer que você fica aí nesse pedestal e a gente aqui de baixo te olhando. Não é isso? Só uma prova. Pelo amor de Deus. É a primeira geração da nossa família que tem a possibilidade de chegar na faculdade. Isso é verdade, Beatriz. E nem a prova você quer fazer. É muito mais cabeça, não entendo. Você tira a touca, por favor. Pode pôr no chão aí, no cantinho.
Podem começar, gente. Boa prova. Mas que isso, garota? Desistiu? Tipo isso. Mas você tem que ficar na sala, tem tempo mínimo pra sair. Pô, se quiser, chama até os gambel, tô saindo fora. Nossa, obrigada, menina. Correria, viu? Oh, que calor. Como é que ela chama? Ela chama Azula. Muito linda. Você é muito linda. Vocês estão indo ou voltando? Voltando, e você? Tô indo. Você vem muito aqui na cidade? Nada. Morei aqui quando era mais nova, mas... fui embora. Você tava ralando? Não, no hospital. Ela tá doentinha? O avô dela, meu pai, faleceu. E você, tem parente na roça? Na real, não. Eu tô meio que fazendo uma doideira, assim. Peguei o primeiro balaio que eu pude pagar. Tô indo. Tá fugindo da polícia, menina? Tipo isso. Você tem o quê? Uns 20 anos? 18. É a idade que eu fui embora. Vazei, fui embora na alta. Mas por que você foi embora? Ah, um pouco de instinto, um pouco de necessidade. Tem coisa que a gente pensa, tem coisa que a gente faz e... só depois a gente vê o que é que dá. Mas vai tranquila, vai na fé. Na minha época foi uma falação na minha cabeça, o povo me criticando, mas eu fui. Valeu a pena?